Wow, wow, wow. Puss in boots himself. You know, your little kitty catty. I'm not supposed to do that, but I'm a big fan. Look, the feather, and of course, the boots. Oh, na cara de <inaudible> botas. Fala galera, eu sou o Douglas, você não é o Douglas, e no vídeo de hoje eu vou ensinar você a imitar o Gato de Botas, que é um personagem. Ele é dublado pelo Alexandre Moreno, que eu não consigo imitar, mas que eu tô cada vez mais numa. Porque pode ser que comece aqui, mas a voz vai para baixo. E aí, como é que faz para fazer? E é, já deixa o seu like aí pela minha tentativa humilhante de tentar gerar um conteúdo aqui para vocês. Padeiro viciado em órgão reprodutor masculino. Au, lau, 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 lau. No colégio ele desenhava rolas em seu caderno. O gato de botas ele surgiu no filme Shrek 2 de Andrew Anderson. 2002, um filmaço, pra mim é um melhor filme da franquia Shrek. É o, é o, é o único que é realmente bom, né? Bom mesmo. Porque o primeiro Shrek é legal, pô, é divertido, mas. Não é lá também, né, chuchu? Aquelas coisas. O 2 já é bem maneiro, 3 e 4 é Ladeira Abaixo. E é dublado, feito no original, na verdade, pelo Antônio Bandeiras, The Boots, In Boots, e em português, o Alexandre Moreno, O Gato de Botas, e sim, sim, que faz aquela... Aquela cara que eu tô fazendo aqui, que é a cara que eu faço pra pedir like, galera. Deixa o seu like, deixa o seu comentário, então, como é que a gente faz para imitar esse personagem? Eu também não sei. Ah, é num timbre roquito. Sim. Aqui, ó, oh, pega est, esta região. E acendo um sotaque que não é muito bueno. É o gato de botas. Ele articula. O gato de botas. Oh, minha dívida está paga. Aquela, para mim, as melhores cenas do personagem quando ele fica com uma dívida com o Shrek. Tão, tão distante. Burro. Calma, uma mulher? Mulher não, pô, fala sério aí. Pô, qual é, Shrek? Eu sou burro, qual é, mané? Aê, aê, compadre! Os botões de açúcar não, os botões de açúcar não, aquele soldado, aquele soldado! ¿Cómo se imita el gato? Yo no consigo saber. Yo no sé si esa voz está buena. ¿Está buena o estás un cocorrito, Dejen en los comentarios si estás un cocorrito o si estás buena. Y quiere que continúe haciendo los videos que ni maluco, que ni doyón. Aquí, grabando, dando close en las barbichas, no escuro oscuro de lo estudio, de lo estudio, de lo estudio. Ay, caramba, ese canal, ese canal, ese canal, ese canal, ese canal. Ese canal. Eu tinha um público frequente, joguei todos fora por besteira. Outros começaram bem depois e agora estão bombando. E eu reclamando lá fora. Eu vou viralizar de novo, bombando, fazendo publicidade a Rodocida. Eu terei uma monetização qualquer. Eu terei. Lá fora tem as festas, tiktok e surubão Muita droga rola e eu sei bem Lá fora, para I'm a man of my word Estou vendo o um cara, tem um meltdown aqui Vai batata, vai batata Vai batata, vai batata